terço do lixo doméstico é composto por embalagens. Cerca de 80% das embalagens são descartadas após usadas apenas uma vez. Como nem todas seguem para reciclagem, este volume ajuda a superlotar os aterros e lixões, exigindo novas áreas para depositarmos o lixo que geramos. Uma ação realizada pelo curso de design gráfico da Univali, através do Laboratório de Artes Gráficas, realiza uma série de atividades experimentais para contribuir na solução deste problema. As ações promovem a iniciação profissional e a integração interdisciplinar de alunos do design com diferentes áreas e setores diferentes do mercado de trabalho. E é sobre isso que nós vamos conversar no Viva Voz de hoje, que já está no ar pela rádio e também pela TV Univali. Hoje quem me acompanha é a acadêmica de jornalismo Nicole Zanon. Oi, Nicole. Oi, Elisa, boa tarde. Boa tarde também para você que acompanha o Viva Voz na rádio Univali FM e também pela TV Univali. Nós sempre gostamos de lembrar que você também pode participar do nosso programa através das nossas redes sociais. No Instagram e no Twitter, no @VivaVozUnivali. E você também pode curtir a nossa página no Facebook, facebook.com/VivaVozUnivali. Nosso convidado de hoje é o professor Gustavo Russo, professor do curso de Design Gráfico aqui da Univali. Obrigada pela presença mais uma vez, professor. Muito obrigado. Obrigado pelo convite para participar disso aqui. E obrigado a todos os ouvintes que estão aí ajudando a gente a entender um pouco do design, o papel do design. Pois é, achamos bem interessante, porque vimos que vocês acabaram de realizar uma palestra sobre embalagens sustentáveis. Então, eu queria que você começasse falando a respeito disso. Por que trabalhar com embalagens sustentáveis no curso de design gráfico? Essa é uma demanda, quando você falou do texto introdutório da nossa matéria de hoje, dessa porcentagem que faz parte do lixo doméstico, do lixo que a gente tem no Brasil hoje, que é da parte reciclável, 3% apenas é reciclada. Então é uma parcela muito pequena. Por que que a gente trabalha isso no design? Principalmente no design gráfico, a gente tem uma disciplina que chama embalagem dentro do curso, da estrutura. O aluno entra para desenvolver a embalagem, mas ele também estuda outras atividades do design gráfico. E quando ele faz a embalagem de um jeito sustentável, ele obrigatoriamente ele tem que transitar em áreas diferentes. E aí ele começa a expandir a mente para enxergar a interdisciplinaridade necessária para entender da engenharia, da transformação, como é que converte os materiais, etc. Ele vai entender dessas coisas depois da cadeia logística, depois do envase, depois da produção própria do produto. Isso é uma parte. E ele não vai ter como fazer isso se ele não fizer de maneira inovadora, porque um método para ser sustentável, ele tem que ser diferente daquilo que a gente já tem. Então, ele vai, obrigatoriamente, ele vai ser inovador também. E a gente vai conseguir trabalhar duas capacidades e habilidades que é desejável para um novo profissional, que é a interdisciplinaridade, a capacidade, essa habilidade de lidar com áreas diferentes. E a outra parte, que é a inovação, a condição dele fazer coisas diferentes daquilo que a gente já tinha. Bacana, quer dizer, por trás de uma simples embalagem tem muita informação e trabalho, né, professor? Faz parte da formação, né? Toda a formação dele. Isso é uma atividade de um período, é o quinto período do curso de design gráfico, são várias disciplinas, mas a gente faz um processo dentro do curso de design gráfico, são projetos integrados. No terceiro tem, no quarto período tem, no quinto também, etc. O aluno ele tem uma iniciação profissional, ele pega um cliente real, é um produtor orgânico. Nesse semestre a gente está trabalhando com produtores orgânicos que são incubados da incubadora aqui da Univali, a incubadora tecnológica de cooperativas populares, a ITCP, e tem um grupo de agricultores, de produtores orgânicos que está incubado lá, e a gente por proximidade se aproximou desses produtores e começou a trabalhar. Nesse quinto período a gente desenvolve ponto de venda, é uma disciplina, embalagem é outra disciplina, e editorial outra disciplina, e tem as outras de suporte que ainda trabalham com o mesmo projeto. Então o produtor que está lá produzindo lá morango, pitaia, pepino, ervilha, as coisas do campo, as coisas que a gente come saudáveis,
ele vai receber, ele vai trabalhar junto, vai construir junto um modelo para conseguir vender no ponto de venda, na feira ou no supermercado, um expositor. Ele vai conseguir vender com uma embalagem e a gente vai atrás de desenvolver embalagens sustentáveis, como foi dito antes, e vai também conseguir mostrar por meio de algum modelo editorial, seja ele uma revista, uma lâmina, um folder, alguma coisa, ou mesmo isso tudo online. Agora, professor, você falou que ele é um projeto que é trabalhado integralmente, né, com os alunos. Mas tem alguma ligação com outros cursos da universidade também ou é apenas do design gráfico? A nossa ligação com outros cursos acontece a partir do momento que o aluno começa a precisar de recurso. Então, ele vai precisar entender da engenharia de produção e das etapas de processos. E ele vai ter contato com as pessoas da engenharia de produção. Aí ele vai ter contato com as pessoas da nutrição, que é outro lugar. Outra cabeça, outra forma de fazer, e ele vai começar a entender o que tem que ser valorizado e não deve ser valorizado, talvez, num produto, em função da saúde que ele pode provocar para as pessoas, o que deve ser informado. Então, as outras áreas, algumas outras áreas, eu falei de duas aqui, a engenharia de produção e a nutrição, são áreas importantes, mas depois a gente vai para outros lugares, por exemplo, a logística. Tem que transportar, tem que armazenar, como que armazena, como é, se vai ter que empilhar, ele vai ter que pensar em estrutura, e ele vai para a engenharia mecânica pensar em estrutura, aí ele vai depois para a engenharia de produção pensar na cadeia produtiva disso tudo. Então ele lida com essas diversas áreas, envolvendo com professores e às vezes com alunos e laboratórios. Agora, Gustavo, você comentou então que neste semestre vocês estão trabalhando com produtores orgânicos, né? Queria entender essa relação. Qual a importância, então, de uma embalagem bem elaborada para a venda de produtos orgânicos? Bem, é uma pergunta grande essa para o nosso entendimento, né? Recentemente, a gente ouve falar sobre bisfenol, sobre algumas toxinas presentes em alguns tipos de plástico, enfim... se vocês puderem assistir um pequeno documentário chamado Futuro Roubado, ele está disponível no YouTube, você consegue perceber a relação do plástico, por exemplo, com os alimentos e com a nossa vida. Uhum. A gente vê uma campanha forte com relação aos canudinhos no oceano, que os peixes e os animais marinhos comem, etc. Um outro problema. São formados nos oceanos, são formadas ilhas de plástico. Plástico não é todo o problema e não é só ele o problema. Aliás, muita parte do que a gente consome de plástico é muito pouco, ainda perto da poluição inteira que a gente faz para obtê-lo. Mas a gente pensando nessas soluções, acaba tendo que integrar alguns conhecimentos para conseguir produzir de forma sustentável um modelo novo. E esse modelo novo que a gente tem é uma necessidade para o mercado, né? O mercado está querendo esse novo que o design vai conseguir fazer. A gente precisa trabalhar isso com os nossos alunos. Então, a intenção é valorizar também, né, esses produtos, né? Você queria saber da ligação. Da importância para os produtores orgânicos. Ah, para os produtores, perdão. Isso. Porque assim... O produtor orgânico, ele às vezes produz as coisas lá e está lá no meio rural. Ele bota tudo isso no automóvel dele e vem até a cidade comercializar. Vem em feiras ou vem vender em supermercados e ele encontra algumas restrições. Primeiro que ele tem que montar a loja dele e desmontar toda. É a feira. Então ele tem que sair de um lugar, X horas da manhã. Ele vem para a cidade, monta toda a loja dele, desmonta toda a loja dele. Imagina isso com uma loja de qualquer outra marca. Poxa, o cara monta tudo e desmonta tudo. Isso vai esbarrar numa limitação técnica. Ele não vai conseguir uma loja maravilhosa. Ou ele não vai ter condições de fazer isso em um pouco tempo que ele tem. Isso é importante. É importante para ele a embalagem, por exemplo, porque de repente ele faz um produto todo cuidando com a saúde, não usando nada de veneno, nada de química. Hoje o solo sempre foi orgânico. Isso existe há pouco tempo, há mais de 50 anos talvez. Antes disso era tudo orgânico. Então, quer dizer, ele não pode cuidar de tudo e depois, no fim da cadeia, ele enfia dentro de uma embalagem qualquer que talvez esteja até contaminada. Contaminada não porque o plástico está sujo, mas o próprio plástico, são pesquisas, eu não estou inventando esses dados, mas são materiais que sim, têm um nível de toxicidade,
sim, a gente não está preparado para absorver esse nível e sim, vai fazer mal para a gente em algum momento. Então, quer dizer, é importante que ele comece a pensar não só no produto que ele já cuida, é importante que ele comece a pensar também na embalagem, também no ponto de venda, também em como que ele comunica esse produto, e isso faz parte da nossa atividade. Agora, professor, você falou ali para a gente que esses produtores que vocês estão trabalhando, eles estão numa incubadora aqui da Univale, certo? Certo. Mas de onde que eles são e como é que é a aceitação deles, de vocês estarem entrando em contato e sugerindo esse tipo de trabalho para eles? Bom, uma das atividades da incubadora, e eu trabalho na incubadora também, aqui da Univale, uma das atividades é dar suporte. No suporte de conhecimento, é uma palavra que está na moda, chama empoderamento, né? Mas, na verdade, que eles se apropriem dos saberes, das diferentes áreas. Então, a incubadora vai lá, encontra um grupo, e tem um grupo desse do orgânico, por exemplo, existem vários outros grupos que a incubadora atende, ela vai dar suporte para eles. Vai ensinar a fazer fluxo de caixa, para quem não souber, por exemplo. Vai ensinar a cultivar e trabalhar a terra, por exemplo, fazer bokashi, por exemplo. Então, essas coisas são todas atividades da incubadora. E aí, dentro desse processo todo, a atividade de comercialização, de venda do produto, ou preparação de comunicação, é uma outra forma de incubar. E aí, como isso ainda não está sendo como um serviço via incubadora, dentro do curso de design gráfico tem condição de fazer. Então, é uma atividade linkada com a incubadora. A incubadora atende aquele grupo e tem uma disciplina lá num outro curso que pode atender como case, o caso de projeto. É o que a gente está fazendo, é como que a gente se aproxima. Então, a gente não achou do nada esse grupo. A gente foi dentro da própria organização da universidade, o que que tem sendo feito. Tá, tem um monte de gente querendo desenvolver seus trabalhos. O que que tem que faz bem para o meio ambiente e para as pessoas? Ah, tem esse projeto, tem aquele grupo, tem esse produtor, tem isso aqui. Ah, a gente foi escolher um. E esses produtores, eles são da região, então? São de Indaial. Atualmente é um grupo de Indaial, chamado Bacana. Grupo Arapongas. Bacana. Então, ali, lógico, querendo evoluir no mercado e se apresentar de uma maneira mais profissional. Né? E eles fazem uma coisa que é muito interessante, eles se apropriam. Porque é diferente, é uma coisa muito diferente de eu prestar um serviço. Eu poderia ir lá fazer as embalagens e voltar para minha casa. Isso é simples. Isso é um trabalho de um designer profissional. Ele vai num lugar, faz a coisa e vai embora. Certo. Mas o que a gente faz não é isso. A gente também faz isso. Mas os produtores se envolvem com as equipes de projeto da sala de aula. Eles querem aprender. E essas palestras, por exemplo, a gente falou de uma palestra que aconteceu. Isso. É um ciclo de atividade do Laboratório de Artes Gráficas que visa dar suporte para essas disciplinas, esses alunos, mas que também visa aumentar o conhecimento das pessoas. Então, o agricultor estava lá na palestra. Ele fala, pô, isso aqui é importante, eu vou fazer diferente. Parte Legal. Dele, amanhã não tem mais um designer, mas ele já está fazendo, porque ele já aprendeu coisas, ele já sabe como contrata, ele já sabe o que, que ele poderia fazer, o que, que ele não deve fazer, o que é melhor para a produção dele. Ele está aprendendo junto com o aluno, que também está aprendendo. Professor, vamos fazer um intervalinho, depois a gente volta falando então dessa palestra que aconteceu agora há pouco aqui na Univale e voltamos a conferir então o trabalho do curso de design gráfico aqui da Univale. Estamos de volta com Viva Voz. No programa de hoje, nós estamos recebendo o professor Gustavo Russo, do curso de Design Gráfico aqui da Univale, do campus de Balneário Camboriú. E nosso assunto hoje, então, é sobre embalagens sustentáveis e todo o trabalho que esse curso está desenvolvendo na universidade. Bom, professor, você vinha falando desse contato que agora a sua disciplina, que é ponto de venda, né, está fazendo com esses produtores orgânicos aí de Indaial. Você disse agora há pouco para a gente, né? E você deu um exemplo bem legal, que o ponto de venda dos produtores orgânicos é a feira, né? Ele monta, desmonta, monta, desmonta. Tem solução proposta pelos seus alunos para essa situação que os produtores orgânicos vivem? Tem solução, tem várias e tem até o desafio, porque a feira é um dos pontos de venda, um dos canais, mas ele pode colocar dentro de um supermercado. O que o aluno vai entendendo é que o que ele projeta para como suporte de venda de um produto, ele deve se adaptar a diferentes realidades. Então, eu tenho um supermercado e aí a gente tem grandes lojas, aí tem um setor para orgânicos. Tem pequenas lojas, talvez não tenha o setor.
e tem a feira. E tem a loja de especialidade, por exemplo, a loja de casa de produtos naturais. São lojas de diferentes tamanhos, diferentes objetivos de venda, e o aluno começa a entender essa diferença dos suportes das lojas e propor materiais diferentes. E a ideia é que ele pesquise isso. Então, nessa atividade que é junto com produtores, o aluno vai entender bem a realidade do produtor. E o produtor entender as necessidades do aluno de conhecimento para desenvolver juntos uma solução, como deve ser, né? Agora, professora, há poucos dias, a Univali, dia 20 de março, na verdade, a Univali realizou uma palestra com a design de produto Graziella Carrara, e falando sobre embalagens e toda essa questão da sustentabilidade. Então, quais foram os principais assuntos abordados nessa palestra? Bem, a Graziella Carrara, ela é uma designer que já trabalha com embalagem há bastante tempo. Depois ela especializou em alimentos e ela vem tentando focar cada vez mais em embalagens sustentáveis e alimentos eco-friendly, essas coisas que favorecem o meio ambiente ou que pelo menos não estragam tanto, e que é o ideal, que seria que não estragasse, talvez, né? A Graziella, quando veio para cá, ela tem um escritório em Florianópolis, chama Carrara & Co. E ela trouxe alguns assuntos, por exemplo, da taxa de reciclagem que a gente tem dos materiais, da taxa de contaminação, de algumas regras, por exemplo, a gente não sabe, mas não é um conhecimento comum, é bem específico da área, técnico. Se você pega uma garrafa de refrigerante e usa para refrigerante, ela não pode voltar a ser garrafa de refrigerante, ela tem que virar uma outra coisa. Uhum. Tem alguns plásticos só que permitem ser feito assim, então tem algumas companhias que até fazem. Uma boa parte do vidro, embora seja reciclável, boa parte do vidro ele vai para o aterro, não vale a pena transportar garrafa vazia. Várias companhias preferem assorear um rio, extrair areia do rio e fazer novo, porque ele não tem que ficar transportando, ele se instala perto de um rio, assoreia o rio, pega areia. Isso é o material virgem mais barato, então economicamente vai ser melhor. E aí ela começa a abordar esses pontos, que às vezes a gente faz essa disputa em preço em centavos, a gente consumidor no mercado, e às vezes desconsidera essa coisa que era antigamente, gente. A garrafa ia e voltava com leite, ia com leite cheio, voltava com vazio, enfim. Assim, então, ela começou a abordar esses pontos e explicar algumas regras, algumas normas que quem é do design gráfico vai precisar considerar, que tem informações que são indispensáveis. Então, tem essas características muito técnicas da área, mas tem informações gerais, porque dentro da plateia tinha lá representantes da indústria gráfica, por exemplo, que vai produzir embalagem várias vezes. Tinha lá agricultor, produtor orgânico, gente que não é agricultor, mas que produz alguma coisa orgânica, gente que tinha algum conhecimento de embalagem e trabalha numa agência, por exemplo, de design, de publicidade ou de algum assunto que resolve embalagens. E um monte de acadêmico de diferentes áreas, tinha gente da engenharia ambiental aqui. Então, essa palestra, ela tinha um foco em ampliar um pouco da noção que a gente tem sobre embalagem e embalagens sustentáveis, e isso é só um pedaço de todas as atividades que a gente tem. Bacana. Inclusive, a gente estava aqui acompanhando, levantando informações aqui sobre a Graziella. Ela já ganhou diversos prêmios, né? E na área de design auxiliou algumas empresas a compreenderem melhor os seus negócios e ter esse contato mais próximo com os seus clientes. E como é que foi esse contato ali? Porque os produtores, por exemplo, presentes, são clientes, né? Uhum. Nesse sistema. Como é que foi essa troca que aconteceu ali? Essa troca é muito rica, porque a Graziella foi estudando. Ela é super conhecida assim, nesse segmento. Ela foi estudando e trouxe algumas informações que para a gente choca, e choca muito. Por exemplo, a gente não pode ir no mercado e comprar uma linguiça sem nitrito e nitrato. São duas substâncias super agressivas ao organismo, são tóxicas, fazem mal, provocam doenças. Mas a vigilância sanitária obriga que a gente consuma dessa forma.
Você não pode fazer uma linguiça em casa e resolver vender na uhum. feira ou sei lá onde quer que seja sem essas substâncias, que são venenos. Uhum. Lógico, que são venenos para matar as bactérias e que te matam também. A gente não repara isso. O veneno é para todo mundo. Isso não é verdade. Seletivo. Ele não entende a coisa assim. Então, quando ela traz essas informações... E é lógico que isso não é uma regulamentação à toa. Houve um tempo da história em que não se tinha cuidado no manuseio. Ok, mas a gente já superou isso, né? Então, quer dizer, existem pessoas que têm condição de fazer um produto que faz bem para a saúde, mas a gente é obrigado a consumir um que não faz. E aí, quando ela traz essas informações para as pessoas que estão lá presentes, aquilo soa, às vezes, como novidade, às vezes, como... solução, porque como ela traz e como a gente enxerga o design, esse design sustentável, esse design inovador, que as pessoas querem economia de energia, não é só por causa da conta de luz. Elas sabem que isso vai aquecer, que isso vai gerar um outro problema uhum. grande. Então, quando ela traz essas informações, as pessoas que estão presentes começam a refletir um pouco sobre a atuação de um designer gráfico ou de um designer qualquer nas soluções que a gente pode gerar. E aí as pessoas falam, isso começa a ter algum valor? Design não é para enfeitar o mundo apenas. Ele pode até pendurar florzinha, passarinho, pintar as coisas colorido. Mas o negócio não é só isso. Aliás, o negócio é bem outro. Até pode ter a florzinha, o passarinho, mas é outra coisa. É o enxergar. E aí quando as pessoas veem valor nesse enxergar diferente, em soluções, aí faz mais sentido. Elas se sentem impactadas dessa forma. Agora, professor, a Graziella fundou a Carrara & Co, como você uhum. falou antes, né? E como é que é essa prática dessa logística sustentável aqui na nossa região? Existem várias empresas que fazem ou ainda é muito escasso? Não consigo entender direito isso. Você Sim, pode repetir. Facilitar um tá. pouco para um... Pode fazer uma íntegra. Não, porque ela desenvolveu essa empresa justamente com essa lógica da sustentabilidade, né? Mas aqui na nossa região é grande o número de empresas que têm essa consciência, que trazem essa questão da sustentabilidade na produção das embalagens, enfim. Eu vou te falar, vou te responder assim. Você escova os dentes e fecha a torneira, certo. Não é? Consciência você tem. Fechar a torneira está ao teu alcance. Tem coisas que estão ao teu alcance, mas aí já representaria um esforço. E tem coisas que não estão ao teu alcance. Então, vamos pensar numa indústria grande. Esse proprietário dessa indústria, ou os acionistas, eles têm consciência. Eles sabem que o mundo poderia ser melhor, se eles cuidassem um pouco mais, talvez. Mas, às vezes, para ele cuidar um pouco mais, significa mudar toda a linha de produção, aumentar mais 50 centavos no produto final, e o consumidor vai fazer aquela conta do tipo, mais 50 centavos está caro. Eu não quero, não vou pagar, não compro, a empresa quebra. Então, tem gente querendo trabalhar isso? Tem. Gente pra caramba tá querendo trabalhar com isso, com essa sustentabilidade. O que está emperrando isso? A coisa que a Graziella sacou e fez, e tem outros designers fazendo isso. Entendendo como você consegue gerar economia com design sustentável. Isso faz sentido. Isso ela faz. Quando ela vai lá no produtor e fala assim, olha, tudo bem, você faz desse jeito, se a gente trocar... Você imprime menos coisa, ou você imprime num formato menor, ou você trabalha menos peça, e num ano eu te economizo, sei lá, o caso que ela contou outro dia aí, que ela economizou para um pequeno produtor 50 mil reais por ano. Não é nada para uma grande indústria, mas para um pequeno, uhum. que vai faturar talvez 250, ele faturou 300, então. Poxa, uhum. isso é um avanço para um produtor pequeno. Tem gente procurando? Tem. Só que não dá para simplesmente vou ser sustentável e colar uma folhinha verde na porta da empresa. Não é isso que resolve. Então, o valor está em conseguir desenvolver. E ali tem uma coisa cultural que você está me perguntando. A procura? Mais ou menos. A consciência? Mais ou menos. Porque a grande consciência é quando você resolve investir em projetar. A maior parte dos nossos erros de produto é projeto falho, não é produto falho. Uhum. O produto funciona, só que ele não foi projetado para durar a vida inteira, uhum. não foi projetado para pegar água, não foi, sabe? Aí ele não dura. O erro não está no produto, está no projeto. Se a gente investe em projeto, e esse é um investimento que, de certa forma, alguns empresários espertos fazendo já, desenvolvimento de projeto. Eu falo assim, ó, eu vou projetar o futuro. Uhum.
Google trabalha no futuro, né? Todo mundo fala, ah, mas a Apple, porque a Apple é boa. Assim, o que o cara faz de bom na Apple? De projeto futuro. Então eu fico esperando a nova lei da Anvisa para fazer a mudança no produto, a nova... Ele não fica esperando essas coisas, ele projeta. Então essa consciência, ela está evoluindo, está melhorando. Os empresários estão entendendo que, opa, isso é importante, mas ainda não sei fazer. Opa, isso é importante, vou fazer de algum jeito. E aí já tem gente, opa, isso é importante, eu vou fazer e vou fazer desse jeito aqui. E é contratando profissionais dessas áreas. Legal. A Graziella é uma. Professor, a gente está com o tempo esgotado aqui, vamos agradecer a sua presença. Muito bacana perceber, né, esse namoro do design gráfico com áreas tão diferentes. A gente falou de design e sustentabilidade, quer dizer, é bacana perceber essas integrações. Vamos agradecer a tua presença mais uma vez. Conversamos com o professor Gustavo Russo, do curso de design gráfico. Muito obrigado. Eu queria fazer um convite para quem tem indústrias e empresas. Aproxime-se da universidade. A universidade, dos vários cursos, a universidade precisa de casos para estudar. E às vezes o próprio empresário tem um caso a ser estudado, produto a ser melhorado, alguma coisa a ser feita. Vem, traga o produto, apresenta. Foi o que os agricultores fizeram. Trouxeram o produto, as pessoas experimentaram, desenvolveram coisas. Certo, obrigada, professor. Muito obrigado. E muito obrigada a você que acompanhou o Viva Voz no programa de hoje e até o próximo.